Lorena, engraçadinha. Simbora, minha gente. Hoje é quinta-feira, começando esse vídeo agora. Fui buscar, olha quem no colégio agora. Maricota. E de manhã vocês viram aí que eu comecei arrumando, dando um jeitinho na cama. Na verdade, troquei os forros. Eu não fiz isso no começo da semana. Porque eu estou o quê, Lorena? Só o cacareco, né, filha? Tô ruim, gente. Nossa senhora, fazia muito tempo que eu não tinha uma gripona dessa. Mas o vlog não é sobre gripe, e sim sobre a rotininha que eu quero fazer aqui em casa hoje. Tô aqui, ó, pegando uma pratada de macarrão pra Lorena. Acabei de pegar na escola, e o almocinho de hoje é o soborô de ontem. E ela não quis, gente, ficar hoje no plantão de matemática, porque senão ela não comeria o meu macarrão, não é isso, Lorena? Exatamente. Olha lá, minha gente, ó, a pratada pequenininha da garota. Que isso, gente? Nem come quase nada, né, filha? Nem como. Mas são muito difíceis de comer. Muito, muito difícil. E é isso. Aí eu tô começando esse vídeo com vocês agora. Eu queria ter começado mais cedo. Mas, gente, sério, eu fui arrumando assim a cama numa lerdeza tão grande. Nunca foi tão difícil arrumar uma cama. E eu troquei o forro, vocês viram, né? Normalmente eu faço isso no comecinho da semana. Mas essa semana eu tava muito mal. E aí eu não dei conta, e acabou que eu não fiz aquele processo que eu falo pra vocês, que eu já taco tudo na lave-seca, lavo, seco e já coloco de volta na cama. Não fiz isso, fiquei prorrogando, já tive que tirar o meu e o da Lorena, fiz isso também no dela hoje, e olha como que estamos aqui. Pra quem não tinha roupa no varal, hein? Veja bem, no varal não, no cesto, agora temos, assim, a torta direita, né? Dois edredom que eu tirei da minha e da dela. O do Murilo ele tira no começo da semana também. Então é mais tranquilo. E aí vocês viram um tantão de roupa que eu tenho pra recolher? Gente, tem muita roupa pra recolher. Na segunda-feira eu lavei toda a roupa que tinha. Eu falei, não, gente, eu preciso dar conta dessa roupa. Aí acabei com tudo e só ficou tapetinho lá dentro do cesto. Mas agora já juntou, né? De terça, quarta, enfim. E parece que as roupas brotam. Pelo menos aqui em casa é assim, não sei, na casa de vocês. Eu quero trazer vocês comigo nessa rotininha de hoje. Tava morrendo de saudade de falar com vocês, porque já tem quase uma semana que eu não gravava vlog. Eu só tava de cama, gente, deitada, dormindo à base de antigripal. E dá um sono, né? Então eu tava assim, mais dormindo do que acordada. Hoje eu tô mais acordada, com menos sintoma, mas ainda tô lesada. Então é isso, vou trazer vocês comigo, espero que vocês gostem de passar esse tempinho e simbora. Ó, minha gente, situação do chão, cheio de terra aqui, que eu trouxe a minha planta que tá lá na cozinha pra tomar água, e aí eu deixei lá fora. Aqui tá assim, ó, a mesa encrenqueira, o tapete é tranquilo, porque a gente não pisa no tapete de sapato, então tá sempre limpinho, mas tem que aspirar por conta da poeira, né? Aí aqui o sofá eu já ajeitei as mantinhas, já tá na hora, gente, ó, de higienizar. Fica as cabeças certinho aqui de creme, ó, meu e da Lorena, viu? Ó, tá vendo? Isso aqui é creme, meu povo, cabeça molhada. Já tá na hora de higienizar de novo. Aí eu coloquei aqui a mantinha, e é isso, agora eu vou aspirar tudo, passar um pano aqui na mesa e passar um pano no piso também. Condições eu não tenho, né? Não tô 100%, mas precisa fazer. E eu já arranquei a roupa que eu tava, gente. Tava com aquela camisa, tava quase pra morrer. Calor absurdo. There's things I can't seem to let go. And I feel like I'm all on my own. Some days it gets worse and the memories hurt, but I hope that one day I let go. I know I get mad, too mad, and I don't wanna do that. It hurts bad and I hate when the mood lasts. I move fast and I try hard to move past all the pain, cause I'm looking for a bright side in my mind, cause you only got one life. Need advice from the future, am I alright? If this fight feels like something from your own life. Pronto, minha gente, tudo limpinho. Passei um panão aqui, aspirei. Troquei ali a cobertinha do Luke, que tá muito calor. Ele tava com um cobertorzinho, semana passada tava frio, né? Agora eu tirei, coloquei só o tapetinho higiênico pra ele deitar. E agora é a cozinha. Tá aqui, ó, uma baguncinha. Aqui tá o pote que tava o macarrão, mas é rápido. Eu vou guardar ali e cuidar do chão.
Já lavei uma loucinha também, que tava aqui. Agora é só guardar. Ali naquele pote é a papinha do Luke, que eu tô esperando esfriar pra pôr na geladeira, que eu fiz agora. E aqui é um frasquinho que eu preciso fazer o Marcelo encher pra mim dos produtinhos dele, pra ficar cheirosa a casa. E é isso, tudo arrumadinho. Fiz aqui agora um cafezinho gelado pra mim. E é com esse climinha de casa arrumadinha, limpinho, ó. O Luke de barriga cheia, porque ele comeu também. É que eu vou sentar aqui pra descansar um pouquinho, tomar um banho, pra começar a pensar no jantar. E eu tirei ali um franguinho, coxa e sobrecoxa. Acho que eu vou temperar e vou assar. Não sei se vai pegar o sabor, tem que temperar antes, né? Mas, enfim, vamos ver. Aí tô aqui jogadinha agora, descansar um pouquinho. Mas o bom, gente, de manter a casa sempre arrumadinha, ó, é que mesmo quando você fica ruim, fica doente ou tá na correria, rapidinho você põe a casa em ordem. O que eu preciso fazer é dar conta dessas placas aqui, ó. Passar um pano bem passado, bem úmido. Só que meu ombro não me permite, né? Vamos ver se no final de semana o Marcelo vai trabalhar. No sábado, no domingo eu não tenho coragem de pedir pra ele fazer isso, porque ele tá descansando, né? Se ele estiver em casa no sábado, eu vou dar o pano pra ele passar pra mim. Que ele não me ouça. Eu queria ter ido com ele no dentista. Olha lá. Eita, que banho gostoso! Já veio até de pijama. E veio com o saco dos trem do cabelo pra eu pentear, né? Olha lá. Se eu não tivesse tão ruim assim, a gente tinha ido com ele. Ele foi lá, finalmente, ajeitar os dentes dele. Tô ansiosa pra ver. Ele vai chegar aqui com o sorriso todo branquinho. Quero só ver o nível do branco que ele vai botar, viu, Lorena? Meu povo, comecei fazendo essa jantinha. Coloquei 2 pés de alface americana de molho na água sanitária. E agora vim aqui enxaguar, vim aqui na sacada. Que aqui, gente, essa torneira aqui, ela tem um jato de água mais forte do que da cozinha. E aí, pra tirar a água sanitária é melhor. E aí, como é bastante, e a alface americana, ela tem essas veiurinhas assim, sabe? Que entra, eu gosto de enxaguar bem. E aí, eu trouxe pra cá. Agora, eu vou deixar escorrendo aqui. Daqui a pouco, eu venho pegar pra pôr na geladeira. Deixei o frango descongelando a tarde toda e não descongelou. Eu achei que o calorão fosse fazer esse serviço bem rápido, mas não fez não, viu? Aí olha só, tô cozinhando aqui no vapor uma cenourinha. Já vou desligar porque já tá bom. Coloquei aqui, ó, rúcula de molho também na água sanitária. Daqui a pouco tem que enxaguar. E cozinhei também ali junto com a cenoura. Eu esqueci, gente, ó. Ele tá verdinho ainda, mas normalmente fica aquele verde bem bonito, sabe? Mas eu esqueci ali na panela. E aí acabou que passou um pouquinho, mas tá ótimo. Pronto, minha gente, já botei aqui, ó, um alfacezinho americano, tomate, falta temperar. Fiz essa salada aqui, nada mais é do que cenoura e brócolis, fatiei a cebola bem fatiadinha e fiz um molhinho bem gostoso. Fritei o alho no azeite, depois eu joguei salsinha, orégano, um pouquinho de pimentinha calabresa. Aí coloquei um pouquinho mais de azeite, limão, sal, misturei tudo e joguei aqui por cima. Fica uma delícia. Agora aqui, vamos ver como é que tá meu frango, que eu também fiz um temperinho super gostoso. Ai, que quente. Ui, ui. Um temperinho super gostoso. Deixa eu embaçar tudo a câmera. Coloquei pra assar. Aí, ó, tá lá no forno, já tem 1 hora e pouquinho. Coloquei com papel alumínio pra ser mais rápido. Vamos ver se tá bem assadinho. Deixa eu aproveitar e mostrar uma coisa pra vocês. Quando vocês quiserem saber se o frango, carne de porco, enfim, qualquer tipo de carne, tá? Ela já está assada por dentro, o que que vocês vão fazer? Vão pegar um garfo, vai pertinho do osso, vai furar com um garfo, faz um furinho bem furadinho. Depois você vai apertar e vai ver que cor que tá saindo o suquinho de dentro. Ó, tá vendo o furinho aqui, ó? Tá saindo o suquinho transparente, isso quer dizer que já tá assado. Se o suquinho saísse rosa, ia dizer pra mim que tava quase no ponto. Se saísse bem vermelho, ainda tá cru. Entenderam? Uma diquinha aí pra quem for assar alguma coisa e não quer errar no ponto da carne. Enfim, aí eu joguei aqui por cima, ó, uns tomates, cebola, tá bem temperadinho, saiu bastante caldinho, por isso que eu gosto de pôr papel alumínio também. E aí agora eu vou voltar pro forno só pra dourar, porque assado já tá. Pronto, minha gente, acabei de tirar do forno, coloquei no grillzinho, aí ficou assim, ó, bem douradinho. Vamos ver se tem uma casquinha aqui.
Ó, crocando tudo, minha gente. Bora jantar. Fiz aqui também, ó, um arrozinho bem branquinho. E é isso, agora é só servir. Bom dia, meu amorzinho. Dormiu bem? Tenho uma ótima notícia pra você, maravilhosa e excelente. Adivinha qual é? Sextamos. Bora acordar? Bom dia. Bom dia, minha gente. Dia seguinte por aqui. Cá estou eu com o meu cafezinho. Marcela acabou de descer com a Lorena pra eles irem pra escola. Não reparem na cara inchada da menina. Sextamos por aqui. E, meu povo, ontem que janta perfeita. Gente, meu frango ficou muito bom. Muito bom mesmo. Eu queria muito ter mostrado pra vocês todo o passo a passo do frango. Só que, gente, vocês sabem como que é. Quando a gente não tá legal, a gente só quer terminar rápido. E aí eu fui muito rápida pra fazer. Mas eu vou explicar pra vocês o que eu fiz. Eu coloquei no processador metade de uma cebola, uns 6, 7 dentinhos de alho, páprica defumada, chimichurri, um pouquinho de tomilho, um pouquinho de salsinha. Aí coloquei mais ou menos 100 ml, 150 ml de vinho branco seco. Tem que ser seco, tá? Pra fazer comida tem que sempre ser seco. Que mais que eu coloquei? Um pouquinho de shoyu, sal. Bati tudo e aí joguei por cima do... Ai, pimenta calabresa. Bati tudo no mixer e aí passei no frango, deixei uma meia horinha o frango marinando ali. Fiz bastante furinhos com a faca pra pegar bem o sabor. Forrei com papel alumínio e coloquei no forno pra assar. Gente, sério, ficou assim desmanchando, desmanchando. Normalmente quando eu faço franguinho assado eu coloco maionese... Ou eu coloco mostarda. E eu ia colocar. Só que eu tava assim tão bodeada, sabe? Que acabou que eu não lembrei. E aí eu coloquei só o vinho branco. E normalmente eu não coloco vinho branco no frango. Mas a gente ficou muito melhor. Ficou muito perfeito. Vocês não têm noção. Eu vou comprar, vou fazer de novo. Vou gravar direitinho pra vocês verem. Mas foi isso, assim. E as quantidades todas no olhômetro, tá? Não... Ai, fiquei medindo, não. Metade de uma cebola, uns 6 dentes de alho. Fui tacando ali o que meu coração mandou. E ficou perfeitíssimo. Delicioso. Aí a gente jantou. Largamos tudo aqui em cima da mesa. O Marcelo tava, assim, exausto. Eu nem mostrei pra vocês o dente dele, porque eu quero mostrar o dente dele só quando ele tiver colocado já em cima e embaixo, as facetas. Ficou muito natural, ficou muito perfeito, os meninos lá são incríveis. Então eu quero deixar pra vocês que vocês vejam, assim, pá, semana que vem, que vai ser quando ele vai colocar embaixo. E é isso, agora são 7:01 da manhã.
Tô no meu outro cafezinho, sentei aqui fora. Tá muito calor, muito quente mesmo. E hoje eu acordei me sentindo bem melhor, graças a Deus. Mais tarde eu vou recolher aquelas roupas que tá no varal, que tem lá uma tonelada de roupa. Vou dobrar tudo e já vou bater meu edredom. Eu nem bati, eu coloquei dentro da máquina ontem, mas não bati. Porque, gente, não tem onde pendurar, né? E eu não vou colocar pra secar já aqui. Eu não vou estender ele na cama de volta. Vamos economizar energia, que não tá barata, não. E é isso. Aí tô sentadinha aqui fora. Faz tempo que eu não venho aqui. Ontem eu dei uma boa limpadinha aqui também, porque enche muito de poeira, né? E aí quando eu não dou essa boa limpada, eu venho pra cá e fico espirrando. Mas é isso, minha gente. Simbora pra mais um cafezinho. Vou editar um videozinho da salada que eu fiz ontem pra colocar no Reels, lá no Insta. E já falo com vocês já. Cafezinho tomado. Bora riar essas persianas aqui. Parece que tá nubladinho, gente. Mas agora de manhã, nós acordamos com 27 graus. Tá muito quente. Muito quente, muito quente. Mas amanhã vai dar uma esfriadinha, graças a Deus. Eu queria era que chovesse. Gente, tá garoando. Minha gente, tá garoando. Obrigada, Deus. Que delícia. Gente, eu ia falar que queria que chovesse. Tá garoando. Que maravilha. Ó, minha xicrinha aqui. Olha o tanto de roupa, gente, que eu preciso recolher. Deus me dê forças. Pegar meu balde aqui de água. Já enchi. Já coloquei uma pedra de gelo enorme aqui. É legal porque conserva bastante tempo. Vou abrir aqui também. Arrumar esta cama. Meu povo, olha quem já está na rua indo buscar a Lorena no colégio. Agora eu te pergunto, fiz alguma coisa que eu pretendia no computador? Não fiz, minha gente, porque começou a surgir um monte de coisa pra ligar, pra fazer, pra acontecer. E tipo, tudo coisa com data assim, sabe? Que tá no limite. E vocês vão tremer tudo com essas buraqueiras dessa rua aqui. Mas enfim, não consegui fazer nada. Não consegui editar, não consegui fazer os treinos que eu precisava. Mas eu fiz outras, então tá tudo bom, tudo bem. Agora eu tô indo lá buscar a Maricota. Tô verde de fome, porque não comi nada ainda. Tô em jejum. E esses dias todos eu tava comendo igual um dragão de Komodo. Porque eu não sei vocês, gente, mas nem gripe, tá? Tira minha fome, é a coisa de louco. E o homem daqui do cabelo tá olhando pra minha cara que eu tô falando com vocês. Mas é isso, tô indo lá buscar a Lorenita. E voltar pra casa almoçar. Ainda bem que o almocinho já tá pronto. Que é o franguinho, é a saladinha, é o arroz de ontem. Então tá tudo certo. Oi. Olha quem chegou do colégio, gente. Cansada? Muito. Com uma mala que pesa 3 toneladas? Gente, sim. Esse ano eu fiz tudo errado. O ano que vem vai ser diferente, né, filha? Pelo amor de Deus, caderno de uma matéria. É, então bora, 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 bora. Você aqui. Ó quem chegou, gente. Alô? Quem me deixa doidinho da Silva Sauro. Chegou já tem um tempo, né, amor? Aí eu tô fazendo o que agora aqui? Lanche, meu povo. Já editei vídeo pra vocês. Não consegui colocar no canal ainda. Meu computador, olha, olha. Nem vou reclamar. Mas é isso. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu tô fazendo. Lanchinho de linguiça toscana. Tô fritando aqui, cortei ela no meio. Só que essa frigideira aqui grudou tudo, gente. Olha, aí tá o quê? Desmantelando. Deixando ela ficar douradinha. Aí vou jogar aqui um queijinho por cima. Aqui tem rúcula e alface. Tem mais linguiça que eu já deixei cortadinho aqui. O pão com maionese. Aí eu vou colocar depois a saladinha. E aí cada um coloca os seus molhinhos de preferência. Tipo mostarda, ketchup. Essas coisas assim, sabe? Bem simples, bem rápido. Porque agora já são, ó. Olha que horas são. 8h17 já e eu terminei só agora. Vocês acreditam? Gente, olha a cara de terror. Acabei de fazer o meu skincare. Tô aqui, ó, enchendo o meu copão de água. Olheira cabulosa, né? Já escovei dente, já tô de pijama. Acabei de tomar um banho bem gostoso. Agora o Murilo que tá lá. O Marcelo também tá aguardando a vez dele. E tô indo deitar. São 9h51. Eu tô caindo de sono, gente. Eu ainda não tô 100%, né? Quer dizer, hoje eu já tô sentindo como se eu tivesse ótima, assim, sabe, de gripe, essas coisas assim, não mais. Só sinto que tem ainda secreção, mas o corpo ainda fica meio querendo diarreia, sabe, meu povo? Então eu já vou deitar, porque estou vindo de uma gripe, então eu mereço deitar cedo. E eu tô, não tem nada pra fazer. O Marcelo amanhã vai acordar mais cedo, vai trabalhar, a Murilo vai trabalhar.
falei pra eles, ninguém nem me viu de manhã, hein? Vocês nem me acordam, quem vê pensa, né? Aí quem vê, quando vai ver, eu sou a primeira a acordar. Lorena tem festa fantasia amanhã na escola. É uma festa fantasia, eles improvisam assim, sabe? Aí a gente vai fazer uma trança de Wandinha. Ela tem um vestidinho preto, uma blusinha de... Que foi a roupinha que ela comprou pra ir no aniversário da prima? Depois amanhã vocês vão ver. E aí a gente vai fazer uma maquiagem, enfim. Amanhã a gente vai ver como que consegue fazer, caracterizar ela. E é isso, ela tá lá no quartinho dela, já tomou banho também. E amanhã eu falo com vocês, porque agora, ó, tô enchendo meu balde, quer ver, pensa que eu vou beber tudo isso aqui de água à noite? Pra ir no banheiro a noite toda? Não, né? Mas é isso, amanhã eu falo com vocês, tô caindo de sono, bodeando de sono, então até já já. Bom dia, minha gente. Dia seguinte, sabadamos. E olha que paz essa cozinha. Se eu falar pra vocês... Agora deixa eu falar a hora primeiro, né? Vamos ver que horas são. 8h40. Eita! 8h40. Murilo acabou de sair pra ir trabalhar. O Marcelo hoje foi deixar ele lá. De lá ele vai trabalhar também. Todo mundo chega cedo, né? Sábado todo mundo chega cedo. E se eu falar pra vocês que eu acordei com o Murilo limpando a cozinha pra mim. Ontem eu fiz o lanche bem rapidinho, gente. Acho que eu não demorei 15 minutos fazendo o lanche. Que foi só fritar a linguiçinha e montar, né, nos pães. Linguiça é muito fácil, muito rápida. A salada já tava toda lavadinha. Depois eu só coloquei a mussarela por cima. Coloquei nos pães e tava pronto. Então, assim, muito rápido mesmo. Aí, o que aconteceu? A gente comeu, todo mundo tava cansado e com preguiça, igual eu falei pra vocês, a gente foi deitar. Tomamos banho, tudo bem rapidinho e fomos deitar. O Marcelo veio aqui, só fechou a panela, guardou as coisinhas que tava aqui por cima, mas a sujeira ficou. Aí eu tô aqui, tô deitada agora e só tô escutando barulho de cozinha. Falei, o que o Murilo já tá aprontando, né, pra ele comer antes de sair pra trabalhar? Que eu cheguei ali na cozinha, ele lavou tudo, ele limpou tudo. Ai, gente, eu sou uma mãe muito sortuda, graças a Deus. E agora eu tô aqui, o Marcelo saiu, tem o quê? Uns 10 minutinhos. Foi lá levar ele. Tô no meu celular, com meus cabelos tudo, que nem dizia meu pai, assaranhado. Peguei mais um pouquinho de café. Até café ele fez, tá? Foi o Murilo que fez o cafezinho hoje. Peguei mais uma xicrinha, tô aqui deitadinha com o meu celular. E com um pouco de dor de cabeça, vocês acreditam? O Marcelo levantou já me dando um remédio. Mas tá tudo certo, a casa tá bem arrumadinha, daqui a pouco trocar a fraldinha do Luke. Lorena ainda tá dormindo, ela tem uma festinha na escola, igual eu falei pra vocês. Então o sábado vai ser bem de preguiça. Quero pensar em alguma coisa pra fazer gostoso à noite. Eu tô com vontade, gente, de comer uma torta. Acho que eu vou fazer uma torta pra gente jantar. Do que? Frango? Calabresa? Comemos linguiça ontem, né? Vou ver carne moída. Nossa, gente, é de carne moída, fica muito boa. E faz muito tempo que eu não faço. Vamos ver. Aí a gente vai se falando. Vou gravar meu sábado pra vocês. Ontem eu editei o vídeo, mas fiquei tão irritada, gente, porque demorou muito pra subir. Eu terminei, era o quê? Umas 6 horas. Porque o computador tava horrível. E aí só terminou de ir pro canal, era umas quase 11 horas da noite. Aí eu já programei o vídeo pra amanhã. Mas eu não sei não se eu não libero hoje, sábado. Vamos ver. E é isso, meu povo. Tô por aqui. Vamos sabadar comigo. Esse final de semana vai ser bem comum, igual vocês sempre vêm aqui nos vlogs. Comidinha, casinha, dorama, família, juntinhos, filme, pipoca. Vai ser isso. Eu não quero pôr a cara na rua esse fim de semana. Tô indo lá embaixo pegar peixe que chegou, que eu pedi ontem. Tomei um banho. Fiz uma hidrataçãozinha no banho, bem rápido, assim, jogo rápido. Coloquei o meu conjuntinho lá da Temu. Pra quê? Pra ficar em casa? Sim, gente. Eu veio colocar o topzinho aqui por baixo, mas o interfone tocou. Quando eu subir, eu coloco. E é isso, bem confortávelzinha. Pronto, minha gente. Eles não costumam receber delivery, mas receberam pra mim. Ai, deixa eu... Senhor, que peso. Eles receberam, meu gente, porque eu tava no banho. Que delícia. Peixinhos. Minha gente, que peso é esse? Deixa eu colocar a câmera aqui pra vocês abrirem junto comigo. Nem terminei de me arrumar, coloquei a camisa correndo
pra descer logo pra pegar. Isso aqui é tudo congelado, né, gente? Então tem que descer logo. Ó, eles mandam assim, ó, uma placona de gelo, tá vendo? Pra conservar. E dessa vez eu pedi pescada branca. Olha que gracinha a forma que vem, gente. Pra congelar, isso aqui é perfeito. Não ocupa o espaço no congelador. Enfim, vem tudo bonitinho. Aí eu pedi 1 quilo de filé de namorado. Olha que delícia, gente. Ele vem assim, ó. A banda toda. E mais um pedaço. Quero fazer assado. Delícia. Aí pedi o meu querido, né? Meu camarãozinho, que tem que ter, senão eu infarto. E um outro saco. Ah, meu amor da minha vida. 1 quilo de salmão. Queridinho da Lorena e do Murilo. Pedi 1 quilo de San Peter, que é tilápia, né, gente? Colocar um nome bonito pra vender mais caro, será? Acho que não, se você comprar tilápia ou se você comprar San Peter, é tudo caro do mesmo jeito. E foi isso, gente, meu pedido dessa semana, desse mês. San Peter, salmãozinho, camarão, como que chama? Namorado e pescadinha branca. Esse peixinho aqui, ó, pra fazer empanado, é uma delícia. Da outra vez, eu queria ter feito empanadinho, e aí eu não lembro qual é que foi, e eu acabei não fazendo, mas dessa vez eu vou fazer empanadinho na farinha panko, bem crocantudo, bem gostoso, sabe? Ele desmancha na boca esse peixinho aqui, pra fazer isquinha. Então, e foi isso. Agora eu vou congelar tudo isso aqui, colocar ali, organizar no congelador. E colocar o negócio por baixo, senão eu vou morrer. Essa blusa aqui não respira, sabe? Fechada. E ela tá bem grandona, tá parecendo um vestidão em mim. Que eu pedi grande, né, gente? Eu achei que ia ficar pequeno, ficou é grande. É isso, deixa eu guardar aqui e já falo com vocês já. Acabei de tentar acordar a Lorena. São 11h03, olha eu cega, tá? Vocês param de rir de mim quando eu forço assim a visão, que nem tiazinha. Mas é isso, né, gente? As vistas já não me favorecem muito. E de longe, então... Gente, sério, eu cansei, tava muito pesado. Deixa eu guardar tudo isso aqui. Peraí. Pronto, gente, coloquei o topzinho aqui, ó. Deixar a camisa aberta pra não morrer de calor. Ajeitei o cabelo. Não vou passar maquiagem agora, não. Pode ser que depois, na hora de levar a Lorena, eu passe só um corretivo aqui, né? Pra essa minha olheira aqui não assustar ninguém na rua. Mas vamos ver também. Eu ia fazer agora uma máscara no rosto, mas já tomei banho, enfim. Eu vou deixar pra fazer mais tarde à noite. Antes de fazer meu skincarezinho, aí eu boto a máscara que eu tenho, que eu comprei na Dice, tão boa, gente, tão gostosa. Quando eu for na Dice, a primeira vez que eu comprei, já tem um tempão, ficou aí jogada. E eu já mostrei pra vocês em um outro vlog uma máscara que é uma... Ela é inteira, você coloca assim, bem geladinha, bem gostosa, sabe? E ficou jogada aí um tempão e eu não usava. Aí eu usei, gostei bastante. E aí, ó, tá me dando espinha aqui, eu tenho certeza... Que é por conta da maquiagem que eu fiz semana passada. Eu quase não uso aquela base da Boca Rosa, porque eu acho ela muito pesada. E eu usei, né? Tudo bem que eu também estava naqueles dias, mas, enfim, saiu depois dos dias, ó, tá vendo? Então, eu acho que é por conta da maquiagem. Aí eu vou colocar que ela tem um negocinho que é calmante. E essa aqui, ó, tá bem dolorida e tem uma interna aqui, ó. Que também tá bem dolorida. Aí eu vou colocar mais tarde... Só que aí eu coloco perto de fazer a skincare, que aí eu lavo o rosto, coloco ela, é isso. Aí agora a Lorena tá no quarto, tranca afiada lá, já falei pra ela que, né, precisa começar a se ajeitar. Por mais que ainda é cedo, gente, ela é muito calminha pra fazer as coisas, sabe? Aí o tempo passa e a gente não vê, quando vê tá naquela correria danada. E ela continua lá, deitada, como a festa não é minha, né, a festa é dela, é ela que vai... E eu já falei que precisa levantar, arrumar a cama, fazer as coisas. Ela tá lá, eu vou deixar. Sinal que ela tá preferindo a preguiça dela lá. Começa às 2 horas a festa e termina às 5. São 3 horinhas de festa.
Então vamos ver. Será que ela ainda tá animada pra ir? Eu vou até perguntar pra ela, gente, porque normalmente ela é super ansiosa. Não sei o que ela achou disso, não. Vamos ver. Minha gente, o que eu falei? O que eu falei pra vocês? Que essa menina que não tava muito animada pra ir pra festa. Por que você queria ir pra festa, Lorena? Pra comer. Pra comer o que, Lorena? Hambúrguer e açaí. Hambúrguer e açaí, gente. Mas ela tava totalmente sem vontade. Aí eu falei pra ela, não seja por isso. Se você não tiver afim, a gente dá um jeitinho de fazer em casa, né? E aí, ela me aparece assim, ó. Eu acho que eu vou ficar em casa, só acho. Né? Ela acha que ela vai ficar em casa. Aí ela me aparece com a roupa. A roupa, gente. Que roupa é essa, Lorena? É a mais parecida possível que assim com a sua. Ô, gente, ela quis se vestir igual eu, olha lá, ela catou uma camisa dela, essa camisa é dela mesmo, colocou a camisa, colocou o top e colocou uns shortinhos pretos. E tá do que, Lorena? Cosplay? De mamãe. Cosplay de mamãe. Mãe, eu tô de cosplay de mamãe hoje. Vê se eu aguento um negócio desse, gente. Você tá muito grande, filha. Normal. Tá uma mocinha, gente. Eu olho assim, tem hora que eu falo, meu Deus. O tempo tá voando, socorro. Aí tá toda animada, porque agora tá lá no quarto, não vai mais sair. Gente, você tem certeza, né, Lorena? Mãe, eu já pus essa roupa, você acha que eu não tenho certeza? Gente, se eu posso ter tudo que eu ia querer ter lá, aqui em casa, jogando meu videogame, por que eu não posso ficar aqui, ó, assim? O que eu ia querer lá era o hambúrguer e o açaí. Uma saída pra gente comprar mais barato com meu morango e meu M&M aqui embaixo no sonda. E aí o hambúrguer vai fazer aqui na brasa, ou a mamãe, não sei, qualquer semana. O hambúrguer, minha filha, você vai fazer a noite junto comigo, uma noite de hambúrguer. Olha lá, gente, ela tá muito se achando com essa roupa. Eu não tô aguentando essa Lorena, ô palhacinha, viu? Aí tá lá, minha gente, jogando o videogame, né, filha? Sim, já chamei até meu amigo pra gente jogar. Seu amigo ou o Davi? O meu amigo, é que ele já tinha me chamado antes. Ué, quando ele não vai pra festa, não? Não, não vai. Não quis ir também? Não, é que ontem foi aniversário do pai dele, mais tarde vai ter a festa do pai. Ah, e aí ele não vai. Olha isso, gente, como essa Lorena é trambiqueira. Tá certo, vai lá aproveitar. Ai, gente, não aguento, não aguento. Ai, vê se eu mereço. Eu não falei pra vocês, gente, eu conheço. Normalmente ela é o quê? Ela é muito ansiosa. Então ela ia ter acordado tipo umas 8 horas da manhã. Já tinha me deixado doida, me mostrando cabelo, maquiagem, essas coisas assim, entendeu? Aí eu falei, gente, é 11 e pouco, ela não levantou. Eu acordei ela não levantou. Ela tava com o quarto todo escuro ainda. Aí eu falei, filha, não tô te sentindo animada pra ir. Ela falou, não tô mesmo, mãe. A única coisa que eu queria da festa, sabe o que era? O hambúrguer e o açaí. Eu só vou por isso. Eu falei, você tá de brincadeira? Aí eu falei, ah, filha, vamos, se arruma, não sei o que, vamos animar. Aí ela ficou olhando pra minha cara, eu saí do quarto, ela veio atrás de mim, ela falou, nossa, mãe, tô com preguiça. Se eu pudesse, eu ficava em casa e comia em casa o hambúrguer e o açaí. Aí eu falei, Lorena, eu já tô entendendo o que você tá querendo. Enfim, eu conheço, gente. Mãe conhece, né? Mãe conhece. Não aguento essa Lorena. Detalhe, ela comprou o ingresso, tá? Tinha que comprar ingresso. Ela comprou durante a semana, tirou do dinheirinho dela mesmo e não quis ir. Mas tá bom, à noite a gente faz uma noite de hambúrguer. Falei pra ela, a gente coloca aqui, compro batata frita congelada, coloco num potão, a gente se joga aqui, assiste filme. Vai ser bem gostoso. Bom, minha gente, vem fazer nosso almocinho. Fiquei aqui, ó, pimentão, tomate, cebola, alinho. Botei meu dorama aqui na Alexa pra ir assistindo. E vou fazer aqui, ó, um arrozinho de uma panela só, com sobrinhas de churrasco. Aqui eu coloquei uns 3 pedaços de contra filé que eu tinha na geladeira, que já tava temperadinho. Era bife, mas estava cru ainda, tá? Eu tinha separado pra fazer no momento que tivesse só eu e a Lorena. E aí eu tinha também um pedaço de picanha, que era de churrasco, sobrinha de churrasco, e um pedaço de carne de porco, que é essa carne mais rosadinha aqui. Aí eu piquei tudo um cubinho, ó, tô fritando, e aí vou colocar aqueles temperinhos que vocês viram, colocar o arroz bem refogadinho, temperei com chimichurri, vou colocar aqui um pouquinho também de açafrão pra dar uma corzinha bem gostosa. Pimentinha calabresa. E é isso, gente.
confio em você. Viagem, pega o pensa num sábado gostoso. Tô aqui, ó, jogada no tapete a tarde toda. Agora já são 8 e pouco da noite. O Marcelo desceu pra buscar McDonald's. Eu falei pra vocês que a gente ia fazer a noite do hambúrguer. E ele falou, ah, não, você fica aí quietinha. Eu vou pedir um lanche pra gente. A Lorena queria hambúrguer, né? Então pedi o Mac. Aí ele desceu agora pra pegar. A gente começou a assistir essa série, que é uma competição culinária. Chama Guerra Culinária. E é lá da Coreia. O Marcelo que colocou, gente. Muito bom, tá? A gente tá no 3º episódio. E dá uma atenção, meu Deus do céu. Muito bom, muito bom. Aí agora a gente tá assistindo, mas eu vou tirar. Porque Lorena e Murilo vão vir pra cá. Então a gente vai colocar outra coisa pra assistir. Mas o Marcelo desceu lá pra pegar nosso Mac. E eu tô aqui, gente, numa preguiça. Tão gostoso assim. E o tempinho tá propício, sabe? Pra ficar debaixo das cobertas. O Marcelo pegou o cobertor. Tamo aqui, jogado no tapete. Já tá propício pra isso. Pra ficar bem quietinho em casa. Bem gostosinho. Aproveitar, né, gente? Porque semana que vem já esquenta tudo de novo. Que aí fica aquela agonia, né, gente? Todo mundo agoniado dentro de casa, morrendo de calor. Ninguém aguenta ficar quieto. Se fica quieto, só na frente do ventilador, assim, estirado, pronto pra morrer. E é isso. Agora o Marcelo desceu lá pra pegar, pra gente jantar. E a Lorena tá que joga videogame lá com o priminho dela no celular, no videogame. Vamos ver se ela vai querer vir assistir alguma coisa. Senão a gente continua aqui no nosso, na nossa guerra culinária mesmo. Bom dia, meu povo. Dia seguinte por aqui. E domingamos. Começando agora nosso domingo. 8h47 da manhã. Na verdade, eu já comecei o meu, ó, desde as 6 horas que eu estou acordada. Só que fiquei lá na cama. Só pra variar, né, gente? Ah, não, gente, eu me recuso, sério. Domingo, 6 horas da manhã, meu zóio abre. Vocês acham que eu vou levantar pra ficar fazendo o quê? Nada. Eu gostaria de estar dormindo até agora. Tá todo mundo dormindo. Marcelo dormindo, Murilo dormindo, Lorena dormindo. Todo mundo dormindo. Só eu às 6 horas da manhã. Que meu zóio estatalou. E a gente foi dormir, não era muito tarde não, tá? O Marcelo colocou um filme ruim pra gente assistir, gente. Não lembro agora o nome. Chegou, a gente pediu o Mac, chegou o Mac. Aí ele colocou o filme. O filme tava tão desinteressante que a Lorena ficou zoando ele. Falando que o filme era tão devagar que dava tempo dela ir no banheiro e não precisava pausar. Só pra vocês terem ideia do grau do filme. Olha que a Lorena é assim com o filme, tipo, ela não perde um segundo. Eu tô olhando aqui por tudo, porque eu tô vendo que alguém já jogou fora a borrachinha daqui, ó, do meu coador de café. Ai, eu não acredito. Gente, eu tomo tanto cuidado pra não jogar fora, e aí um dia que eu bobeio, vai embora, tá, bobeio, tá certo, né, essa palavra, essa expressão. O Murilo fez o café ontem de manhã e ele deixou ali no cantinho e eu não lavei. Quem lavou foi o Marcelo. Bem provável, tá? Bem provável. Eu não vou nem ficar procurando. O ruim é que quando tá sem a borrachinha ali, ela tem um protetor aqui, ó, de silicone. Isso aqui esquenta, né, gente? E aí, pra queimar a mão, é assim, 2 minutos. Do outro perdeu, agora perdeu desse também. Ai, eu não acredito. É, gente, bem provável que perdeu. Então nem vou ficar procurando. Só se estiver ali por baixo da louça que tá lavada aqui, ó. Depois eu vejo se realmente tá aqui, eu conto pra vocês. Mas agora eu vou passar o café me queimando, no caso, né? São 8h49, já tô aqui passando meu cafezinho, que já que eu acordei, né, gente? Vamos tomar café. E pro domingo hoje, a gente tava comentando ontem de tomar café da manhã num lugar que é como se fosse um... A gente, eu não sei explicar. É tipo um sítiozão grandão. E aí depois lá tem várias coisinhas pra fazer, sabe? Só que o Murilo tá em fase de estudos, né? Então, a gente não vai deixar ele aqui sozinho. Ele falou, vai lá, tal, não sei o quê. E eu falei, não, se você não for, não dá pra você ir, a gente fica aqui. Então, ficaremos em casa,
porque o tempo já tá mudando de novo. Tá fresquinho ainda, mas já tá um sol bem bonito lá fora, tá bem claro. Aliás, gente, toda vez que eu tô fazendo comida, eu tô olhando pra essa árvore. Deixa eu mostrar pra vocês, olha que linda. Gente, dá pra vocês verem o tanto que tá bem roxinha aquela árvore? Será que é um ipê? Olha que linda. Ai, eu acho que eu vou ali na rua ver. Uma pracinha ali, tá vendo? E ela se destaca no meio das verdes, olha. Coisa mais linda, que perfeição. E, gente, vocês viram o zoom dessa câmera? Babado, viu? Bem bomba o zoom dessa câmera, porque tá longe essa árvore. Enfim, agora eu vou passar aqui, ó. Cafezinho do domingo, junto com as louças pra guardar. E aí, minha gente, já guardei toda a loucinha que tava ali. E realmente perdeu, viu? O negocinho da minha cafeteira. Ai, ai. Chateadíssima, mas faz parte. Bora de cafezinho. Pronto, minha gente, tô aqui, ó, no meu cantinho favorito da casa. Tapete. Café. Controle remoto. Todos dormindo. Aí eu peguei aqui, ó, lembra que eu falei ontem pra vocês que eu ia fazer a máscara com a skincare? Só que eu não fiz, gente. Por que que eu não fiz? Porque eu dormi aqui, capotei aqui no chão. Então depois eu fui escover os dentes, deitei na cama e desmaiei. Essa é a máscara aqui, ó. E ela é bem molhadinha, sabe? Bem legal. Tá falando que é uma máscara facial hidratante, extrato de rato mug. Então, é isso. É da Daiso e eu não lembro quanto eu paguei, porque já tem bastante tempo. Após lavar o seu rosto com sabonete, preparar a pele com um tônico do seu gosto, retire uma unidade da máscara e aplique. Pronto, minhas unhas, bora tirar isso aqui, já passou do tempo, agora trazer espalhar aqui, não precisa tirar o excesso, né, então. Domingo, meu povo, e eu sumi, falei com vocês de manhã, e agora vamos estar lá fora? Noite, meu povo, tem uma menina pendurada aqui na mãe dela, ó, o que eu acabei de fazer e não mostrei pra vocês, fiz duas tortas de frango. Não mostrei, minha gente, por quê? Porque vocês já cansaram de ver essa torta aqui, já tem vídeo aqui no canal. E eu confesso pra vocês que eu tô com a minha sinusite atacando de novo, tá? Não aguento mais, gente, não aguento mais. E aí fiquei quietinha o dia inteiro, almoçamos. E aí agora pra gente jantar, ó, fiz uma torta. Bora, filho, vida. Bora. Lorena já tá ali de pijama. Murilo tá vindo, tem mais uma dessa aqui lá na cozinha, gente, fiz bastante pra gente comer, pra ter aí pra semana, pra eles comerem também, depois vou cortar os quadradinhos e vou deixar tudo dentro de um potinho bem fechadinho, sabe? Pra ter de lanchinho, café da manhã, lancheira, enfim, bora comer. Bom dia, meu povo, ó a cara da pessoa, como estamos na segunda-feira? Bem, graças a Deus, eu tava morrendo de medo de acordar ruim hoje de novo. Porque lembra que eu comentei com vocês ontem que eu tava meio aqui borocochozinha, por isso que eu nem gravei muito por conta da sinusite. Eu tô anasalada, tudo, mas não estou com dor, então amém, tô ótima. Bora pra mais uma semana. Gente, acabou setembro, hoje é dia 30 de setembro. Como assim, gente? Esse mês voou. Agora sim, bora para mais uma semana, mais um mês, último dia do mês agora. E amanhã já começa um mês novinho em folha pra gente. Já deixei a Maricota no colégio, tô voltando pra casa. É, agora de manhã pretendo dar um tapão lá na casa, tá tudo em ordem, tudo arrumadinho. Ontem, antes de deitar, eu coloquei tudo no lugar. A única coisa é que o sofá bagunça, que o Marcelo ainda fica lá assistindo as coisas. Aí agora de manhã dá um tapinha na casa e depois partiu editar vídeo e simbora. Tô chegando em casa já já, aí eu falo melhor com vocês por lá. Pronto, minha gente, cheguei em casa e aqui como é que tá. Tudo tranquilo, ó. Tá vendo? Nada fora do lugar, gente. Tudo arrumadinho. A cozinha também. A única coisinha que ali, ó, eu fiz a torta ontem e aí eu lavei a louça, fui lá, fui fazendo e fui lavando. Então tá tudo lá pra guardar, mas tá tudo limpinho já, e louça na lava-louça também.
E eu preciso cuidar da roupa, porque era pra eu ter feito o quê? Recolhido as do varal e ter lavado mais, né? Mas eu fiz isso? Não. Vou fazer isso hoje, mais tarde. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse tempinho comigo. Curte, se inscreve. E, minha gente, por favor, dá o hype. Sabe onde tem os comentários? Se vocês arrastarem assim pro lado, vai estar lá pra vocês darem a nota do hype. Aí vocês dão minha notinha do hype, que vai me ajudar muito. Me ajuda demais, sério. E se vocês assistiram até o final, deixa um emojizinho de batom pra eu saber que vocês me acompanharam até o fim. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo bem grande, até o próximo vídeo e tchau.